Eu quero ver nós já passando nas TV mesmo, mil graus, população terrível, governo passando mal, coçando a cabeça. Tem que soltar neguinho aí, manda um salve aí pros caras aqui, pô, pra soltar um neguinho pra nós tocar o terror. Essa conversa foi interceptada pela polícia de Roraima no início deste ano. No áudio, Leno Rocha, de 26 anos, suspeito de ser um dos chefes do tráfico de drogas na região, articula com um comparsa uma série de crimes a serem executados em Boa Vista. Fazer o terror mesmo, tocar o terror mesmo. Negócio de ferrar caixa eletrônica, arrastar no carro, levar e ferrar no mato, é tudo. Terror total mesmo. De acordo com a polícia, Leno Rocha não ficou só na promessa. As investigações apontam que ele é o responsável por uma onda de violências na capital roraimense. A polícia também afirma que Leno Rocha, mesmo preso, coordenou uma fuga em massa ocorrida em maio deste ano no presídio agrícola Monte Cristo, em Boa Vista. Leno Rocha e outros 49 detentos fugiram do presídio estadual de Boa Vista. Após essa fuga, ele cometeu diversos roubos à residência na cidade de Boa Vista, utilizando uma submetralhadora Uzi de fabricação israelense. Então passou a ser investigado por toda a polícia do estado de Roraima e sempre que chegava próximo a ele, ele conseguia escapar e os comparsas caírem. Então ele se sentindo acuado lá, como ele faz parte de uma organização criminosa que tem ligação com a organização criminosa aqui do Amazonas, ele solicitou apoio e veio se refugiar no município de Manacapuru. Leno Rocha é considerado pela polícia um homem perigoso e articulador. Era ele quem planejava todas as ações da maior facção criminosa do estado de Roraima. A ousadia dele era tão grande que em menos de uma semana que ele está aqui no Amazonas, a polícia descobriu que ele planejava assaltar supermercados e até agências bancárias. Leno Rocha foi capturado no domingo pela Polícia Civil do Amazonas, no município de Manacapuru, na região metropolitana de Manaus. O chefe da divisão de capturas, o Ronei Cruz, entrou em contato com a DRF, informando que tinha um indivíduo de alta periculosidade que havia fugido de Roraima, Boa Vista, e viria para Manaus. E a partir daí, esse trabalho em conjunto, né, nos deslocamos para o município de Manacapuru, ficamos sábado e domingo em Campana, com o intuito de retirar de circulação esse indivíduo, que já estava planejando praticar vários roubos na cidade. Um deles seria até instituição bancária, então podemos constatar aí que é um indivíduo de alta periculosidade que não pode conviver em nosso meio. Leno Rocha vai ser transferido para um presídio de Boa Vista, onde fica à disposição da justiça. Além da fuga, ele vai responder por tráfico internacional de drogas e formação de quadrilha.